Uma hora tem que dar certo essa porra. Nossa. Caralho, mano, o bazuca tá em todos os lados do campo, cara. Que porra é essa? É escroto, né, mano? Nossa, eu lembro quando eu jogava contra, era uma merda. Ah, toma. Bola. Oh. Nossa Senhora. Ele meteu um opa, e deu foi. Essa porra fora, mas... Ah, não é possível. Tá escutando aí? Então. Bora, já pressiona. Boa, já pressiona, vai nela. Isso. Isso. Vai. Boa. Amanhã eu vou comprar um fone, mano. Toma vergonha na cara. Acha dois triângulos aqui, ó. Valeu. Tem na mesma, velho. Se quiser. Valeu.
menos. Fala, boi. Foi tá uma desgraça, mano. Mas eu vou na lojinha de comprar um. Caralho, na lojinha pra mim vende outra coisa, mano. Então, estou pegando na lojinha. Baratinho. Vai na Americanas, viado. É Ah, baratinho garoto. também. É que aqui é longe de casa, mano. Tá achando um lugar chinês aí pra vender? Mano, baixa do Nunca ano. gostei. Qualquer fita você baixa o Rappi, viado. Às vezes tem fone lá no Rappi, viado. Às vezes entrega. É, vou. Esse aqui. Comprei no Rappi esse Bora, aqui. vai. Hoje pressiona. Vai tomar no cu, mano. Vamos lá, chat. Foi mal, viado. Esse pá dois triângulo passava, Não, mano. foi boa, viado, foi boa. Mas eu não foi inevitável Boa, ali um André. triângulo ali. Boa, André, isso aí. Boa, já ganhou. Vai, bora acertar. Vamos jogar essa bola pelo chão. Bora, bora. Cada um em um. Boa. Boa, pior. Mais uma. Um pulo de baixo, esquece. Ah, ramelei, ramelei. Putz, agora. Calma, Dega, calma. Lá no André. Isso. Ó o Clebinho. Boa. Bora, pressiona. Pode ir, pode ir. Foi mal, Isso, chega assim rapaziada. muito perto, velho. É que você tem que ficar, tipo, muito perto já antes do cara lançar. Por isso que o target não puxa. Os MC, eu vou ficar no limite aqui, viu, mano? Os MC fica esperto. Boa. Ó, tô lá no segundo. Isso, vai pro ataque. Vai, Chagas, pode correr. Pode vir que aqui é bot. Então toma. De primeiro, hein, Dezinho. Demorou. Ai, Dezinho, chuta, Não, galera. Vamos fazer Clebinho. gol. Valeu. Achei que o Clebinho tava na frente, ia fazer você. Calma, Necker. Bora fazer gol aí, vai. Boa. Vamos, faz escadinha, vai fazer escadinha. Chega no ala. Ui, droga. Era pro Piau chegar a fazer escadinha. Eu não tava esperando o Piau devolver. Achei que ele ia continuar girando. Mano, às vezes também, não precisa ser todas no 2x também não, mano. Tem umas que dá pra quebrar no R1x, mano. Pra R1, né? dominar já puxando pra dentro. Penal. Vamos fazer essa jogada do primeiro aí. Tentar acertar. Nossa, como que essa bola não entrou? Bora, ele pressiona. Excelente, André.
Boa, Chaves. Essas de no chão assim é boa, mano. Pra puxar um elástico, um fake Dá pra shot. driblar, né? Legal. Ou um cancel, é. O 2x é foda fazer isso, mano. O boneco levanta a bola direto. Boa. Boa, já pressiona. Boa, André. Não, vai fazendo escadinha. Aí em pé. Boa, pião. Ai. Valeu. Que Calma, isso? tá. Tô na mesma. Gira. Não, entra o coelhinho. Rolão. Boa. Que isso? Faz o L. Ao fundo. Não tinha Boa. tocado. Pô. Agora já pressiona. Calma. Vamos. Tem que fazer o Kleber entrar lá no segundo pau, mano. Na escadinha. A gente tá quebrando toda hora. Ah! Isso. Aí, ó. X. Ai, mais uma pro meio. Valeu. Valeu, valeu. Tudo bem. Bora, entra de novo. Mais uma coisa. Mais Valeu. uma. Boa. De boa, viado.